Yeah. <laughs> Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade Hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinhoso abraço, as nossas melhores vibrações de saúde e paz, a todos aqueles que nos acompanham e prestigiam com a sua audiência. Seja você participante do clube Amigos da Boa Nova. Disque 0800 12 18 38 e colabore. Aqui em nosso programa, nós temos sempre falado sobre as lições de Chico Xavier. Sobre a sua vida, os seus exemplos. As suas orientações, os seus casos, histórias, lances biográficos, todos eles edificantes e que nos servem de lições extraordinárias para a nossa vida diária na Terra. Neste livro, Chico Xavier, O médium dos pés descalços, que foi editado pela Vinha de Luz Editora de Belo Horizonte. Nós nos deparamos aqui com muitas lições que nos foram transmitidas por Chico Xavier em várias oportunidades. Em muitos anos, lições que foram registradas por algumas revistas, inclusive leigas. Lições que ficaram perdidas ou praticamente perdidas e que nós tivemos oportunidade de pesquisar, de encontrar é, nestas mesmas edições de revistas que nem mais existem, jornais que nem mais circulam. Aqui no capítulo 95. Duas respostas de Chico, nós temos aqui algo muito importante. Estando em São Paulo, para o lançamento do livro Família, o centésimo, nonagésimo sétimo de sua Lavra Mediúnica, editado pela Cultura Espírita União. Em 1981, duas perguntas lhe foram feitas por um articulista do jornal Correio Fraterno do ABC. Na época, Chico estava lançando o livro de número 197. Vejamos, hoje são mais de 500 livros editados. Uma das perguntas foi a seguinte. Gostaria que você desse a sua opinião a respeito do aspecto científico de nossa doutrina que está sendo relegado, enquanto vemos o aspecto religioso tomando realce. Notemos que é a preocupação de sempre, por parte de alguns. Esquecidos de que a doutrina possui tríplice aspecto, é ciência, é filosofia e é religião. Nesta oportunidade, foi perguntado a Chico sobre o aspecto científico da doutrina, que, segundo o articulista, estava relegado a um plano secundário. Chico respondeu. Nós sentimos desde o início das nossas atividades mediúnicas que a religião é indispensável para a sustentação da nossa felicidade, porque a nossa felicidade decorre da tranquilidade de consciência. Nós não podemos, por exemplo, adquirir paciência. Tolerância, alegria, tranquilidade nos supermercados. Poderemos comprar eletrodomésticos, muitas novidades em matéria de progresso tecnológico para o nosso conforto. Mas para o nosso íntimo, a religião é a base da paz. Que nós aspiramos a alcançar. Eu creio que, observando, talvez intuitivamente, o declínio das atividades religiosas em outros templos, que nós amamos e respeitamos sempre e tanto, como sendo fortalezas de nossas origens. É provável que a maioria dos espíritas incline para o lado religioso com mais ansiedade e permanência na fé. Porque a ciência, de certo modo, com todo o nosso respeito, tem desprezado a parte espiritual das criaturas. Vejamos bem: a ciência, de certo modo, com todo respeito, tem desprezado a parte espiritual das criaturas. E sem essa parte espiritual, sem esse patrimônio dos nossos valores íntimos, nós não conseguiríamos vencer. Do ponto de vista de felicidade, de paz, que todos nós estamos sempre atentos em proclamar. Como sendo nossas necessidades primárias. Nós somos, nós vemos ou nós temos, por exemplo, a parapsicologia. A parapsicologia engloba atividades muito respeitáveis e muito seguras no campo da investigação, no campo da pesquisa. E tendo nós todos uma legião de estudiosos na parapsicologia, à procura das realidades do Espírito, eu creio que é natural essa inclinação dos Espíritas para o Evangelho, a fim de que nós não nos esqueçamos de que o Cristo é o tronco onde nós todos estamos entretecendo os ninhos. De nossa confiança no presente e no futuro. Foi a resposta de Chico Xavier. E realmente, nós observamos que poucos espíritas se inclinam para as pesquisas de natureza científica, porque a esses mesmos espíritas. Talvez falte embasamento, conhecimento. Às vezes esteja faltando aquela cultura acadêmica necessária. Não nos esqueçamos de que nós espíritas, em maioria, somos simples, somos pessoas comuns. Muitos de nós não podemos estudar, não podemos cursar uma universidade. Então, é natural que nós nos inclinemos para o aspecto religioso que está por assim dizer, mais ao nosso alcance. E como disse Chico, porque talvez sintamos ser a nossa maior necessidade. Agora, a verdade é que o campo científico da doutrina permanece em aberto. Ninguém é proibido de estudar a doutrina sob o aspecto científico, desenvolvendo temas, teorias. Ninguém é proibido. Talvez nós não tenhamos pessoas aptas ou um grande número de pessoas, vamos dizer. Pessoas que estejam aptas para essa investigação científica. Porque o que é que nós reputamos como sendo investigação científica? Talvez é, investigação no campo da reencarnação, no campo da própria mediunidade, é, no campo do perispírito. No campo da existência de outras dimensões espirituais. E se nós formos perceber bem, são pouquíssimos, são pouquíssimos os adeptos da doutrina espírita que, na atualidade, estão em condições. Nós, hoje, felizmente, temos aí a Associação dos Médicos Espíritas, não é? Como temos também a Associação dos Psicólogos Espíritas, etc. Talvez caiba a essas associações desenvolverem um trabalho mais profundo e mais constante no campo da ciência espírita. Alguns trabalhos. Nós precisamos de fazer justiça. Alguns trabalhos têm surgido neste, neste campo, neste sentido. Alguns livros têm sido publicados, mas ainda são poucos. Ainda podem ser contados nos dedos. Então, o campo da pesquisa científica está aberto. Aí temos que perguntar, onde estão os cientistas? Onde estão os pesquisadores? Onde estão aqueles que se dedicam à pesquisa? Como, por exemplo, não é? pessoas é, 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 que no passado é, fizeram, essa, fizeram essa investigação. Onde é que estão, na atualidade, essas pessoas? Não é? Então Chico respondeu muito bem, não é? é? A nossa maior carência, talvez na atualidade seja a carência da espiritualidade. Seja a carência de felicidade e, e de paz, daí nos inclinarmos mais para o aspecto evangélico da doutrina, o aspecto religioso, mas o campo científico está aberto àqueles pesquisadores que assim desejarem. A exemplo do Dr. Hernani Guimarães Andrade, que era um pesquisador espírita de mérito e que deixou muita coisa escrita, muita coisa interessante em suas obras, inclusive algumas delas são editadas pela Didier. De Votuporanga, o Dr. Hernando Guimarães Andrade, ele foi o fundador do Instituto Brasileiro de Pesquisas Psicobiofísicas. Instituto Brasileiro de Pesquisas Psicobiofísicas. Então, nós não temos que estar criticando o aspecto religioso da doutrina, o aspecto que talvez o aspecto religioso que talvez a doutrina está caminhando mais, não é? É só as pessoas mais interessadas em ciência começarem, começarem a pesquisar e começarem a fazer publicações neste sentido. Em seguida, foi feita uma outra pergunta a Chico Xavier pelo mesmo repórter, mas não há o perigo de, em si voltando mais para o aspecto religioso, o Espiritismo não seja mais a religião e passe a ser apenas mais uma religião. É, algumas pessoas também fazem essa alegação, não é? Ah, tem o perigo do Espiritismo não ser a religião, mas de vir a ser somente mais um ismo. Somente mais uma religião? Chico respondeu com a sabedoria de sempre. Eu admito que isso possa merecer, que isso merece, um estudo especial. Mas a nossa querida amiga, era uma repórter, há de notar que a doutrina espírita é essencialmente democrática. E que as lutas dentro da doutrina espírita são intensas, porque nós temos opiniões muito livres. Estamos desalgemados de quaisquer dogmas. Nós nem temos caminhos traçados para nossas personalidades ou grupos que nos caracterizem as atividades na fé que o Espiritismo insufla em nosso espírito. Portanto, essa democracia espiritual que impera na doutrina espírita nos vacinará sempre contra os chamados quistos religiosos, porque as nossas próprias brigas internas nos previnem contra isso. Então vejamos, realmente, não é? as nossas próprias brigas internas porque a doutrina é livre. A doutrina é livre. Existem aqueles que se dedicam ao aspecto científico, embora poucos, tem aqueles que se dedicam mais ao aspecto religioso da doutrina, seu aspecto filosófico, não é? E essa discussão, aliás, é uma discussão muito antiga. Essa discussão é uma discussão que começou já lá com Allan Kardec. Quando Allan Kardec, depois de publicar o Livro dos Espíritos e o Livro dos Médiuns, publicou o Evangelho Segundo o Espiritismo e continuou, continuou no Brasil quando o espiritismo que chegou entre os chamados é, místicos e científicos, grupos que eram chamados de grupos místicos e outros grupos que eram chamados científicos, Aliás, nós não temos que é, é, ter conflito nenhum dessa espécie. Nós temos que respeitar os companheiros que militam numa área e companheiros que militam em outra área. Respeitar os companheiros que estão aí se esforçando no campo das pesquisas científicas, que é um campo espinhoso, é um campo muito difícil, principalmente porque a ciência oficial realmente não se interessa. Ou pelo menos por enquanto, não há qualquer interesse da ciência oficial, embora dentro de poucos anos ela será constrangida a pesquisar esses fenômenos, principalmente o fenômeno da reencarnação, por conta do grande número de crianças consideradas prodígio, não é? as crianças prodígio que estão surgindo, que estão aparecendo na atualidade, ao que nos parece, com lembranças precoces de outras existências, existem crianças que se recordam de suas existências passadas, e existem crianças que, já com interra idade, com três anos, quatro anos, Cinco anos, estão revelando as suas tendências, uma tendência artística, uma tendência para a física, uma tendência para a medicina, uma, uma tendência para a matemática, para os números, uma tendência para a música, para, para, para os órgãos. Então, nós acreditamos que dentro de pouco tempo, a ciência oficial também será constrangida. A observar e a estudar esses fenômenos, não é? Bem, temos aqui ainda neste, neste livro aqui várias lições é, é, muito importantes de Chico Xavier que nós vamos. Nós, aqui no capítulo, no capítulo 89, um assunto que é correlato. Um assunto que é correlato ao que nós estamos aqui falando e as perguntas que foram propostas a ele em São Paulo. É o capítulo 89, intitulado Tirar Jesus do Espiritismo. É. Tem alguns companheiros que têm essa ideia, a ideia de que para não ser religião é preciso que o Espiritismo seja só ciência e só filosofia. E, e que Jesus seja, seja tirado do Espiritismo, etc, etc, etc. Então, Chico se manifestou sempre, ele sempre manifestou uma grande preocupação com os movimentos, subreptícios, para se tirar Jesus do Espiritismo. Em várias oportunidades, ele nos advertiu a respeito. Ele disse ao término de uma reunião, quando nós estávamos conversando sobre o assunto, ele falou ao término de uma reunião. As trevas são muito poderosas, organizadas. O que elas pretendem é tirar Jesus do espiritismo. E se tirarem Jesus do espiritismo, ele desaparecerá. Tem surgido muitos movimentos paralelos. Eu digo isso a vocês porque eu estou sentindo que agora tenho menos tempo, mas vocês vão ficar, vocês devem defender esse tesouro. Foi o que o Chique disse. Ele disse que ele percebia que muitos movimentos paralelos estavam surgindo e surgindo justamente para combater esse aspecto é, religioso, não é? esse aspecto ético da doutrina espírita. E a grande verdade é a seguinte: se, se se tirar Jesus do Espiritismo, o homem talvez não venha a encontrar motivação espiritual alguma para ser melhor do que é. Ele não se preocupará com a sua formação espiritual, ele dará ênfase mais à sua informação espiritual. Daí Allan Kardec, inspiradamente, ter escrito o Evangelho segundo o Espiritismo, como sendo a terceira obra da codificação. Nós costumamos dizer que o livro dos espíritos é o cérebro e o evangelho, segundo o espiritismo, é o coração. E nós precisamos de cuidar dos dois. Nós precisamos de cuidar do cérebro e precisamos cuidar do coração. E Chico acrescentou: dizem que a Gênese, é o quinto livro da codificação, dizem que a Gênese. É só ciência, mas o que eu encontrei lá foi Jesus, de capa a capa. Se de fato nós estudarmos a Gênese, o livro A Gênese de Allan Kardec, como novamente estamos estudando em nosso grupo de estudos na Casa Espírita Bittencourt Sampaio, todos os sábados, a partir das 16h30, o que nós encontramos no livro A Gênese é a presença do Cristo. É a presença do Cristo é, de, capa, de capa a capa. A presença de Jesus como sendo co-criador, a presença de Jesus como sendo o governador e espiritual da Terra, a presença de Jesus como sendo o caminho, a verdade e a vida. Inclusive para a ciência. Inclusive para a ciência. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Bem, estamos no final do nosso programa. Um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro.